Saudações e bem-vindo ao programa das Artes e Cultura. É aqui no Culturando onde todas as semanas trazemos muita novidade cultural para o nosso telespectador sem precisar sair de casa. Nesta edição destacamos o lançamento da 10ª edição do Bienal Coquina, que aconteceu na estufa do Jardim Tunduru. O evento contou com a participação de vários agentes culturais e quem procedeu ao lançamento do mesmo foi a Isabel Maci, vereadora de cultura da cidade de Maputo. O evento vai decorrer de 13 a 26 do mês corrente. O Centro Cultural Franco-Moçambicano procedeu na passada terça-feira ao lançamento da 10ª edição do Festival Kinane e da Bienal de Dança em África. Evento aconteceu na estufa do Jardim Tunduru, na capital moçambicana. Trata-se de uma edição onde serão apresentadas peças de diferentes companhias e de solo outras expressões artísticas. Isabel Maci, vereadora de cultura no município de Maputo, destacou a importância deste evento para a cidade das Acácias. Gostaríamos de saudar a Plataforma Internacional de Dança Contemporânea Kinane, que vai na sua 10ª edição, que reafirma o compromisso bianual na promoção da dança contemporânea através da organização de um festival internacional que une diversos profissionais das artes. Esta edição do Kinane, e como tem sido prática, integra as celebrações das festividades da cidade de Maputo, que comemoramos os 136 anos e tem a particularidade de realizar-se paralelamente ao festival Dance L'Afrique Dance, fazendo um casamento perfeito entre um evento nacional e o outro, que é uma referência continental, sendo considerado o maior na sua classe, indicador de que Maputo é de facto uma cidade criativa e estamos diante de um exemplo real da diplomacia cultural. Como parceiros do Kinane, tivemos o privilégio, no ano passado, de participar na apresentação preliminar da 10ª edição e do Dance Africa, L'Afrique Dance, que vai acolher neste mês na cidade do Maputo, que vai decorrer neste mês na cidade do Maputo e vai contar com mais de 20 companhias de dança. Saudamos aos organizadores do Kinane, pois esta plataforma está mais revigorada e a crescer de forma consistente, enriquecendo o roteiro cultural e turístico da nossa cidade, das Acácias e Jacarandás, sendo já âncora na mobilização de eventos da magnitude do Dance L'Afrique Dance. E agradecemos ao Centro Cultural Franco-Moçambicano pelo apoio que tem concedido à cultura na nossa cidade e este evento em particular, reconhecendo que o desafio da economia criativa jamais poderá ser resolvido por um único interveniente. A cooperação internacional e a troca de experiências multissectorial, como a proporcionada pelo Centro Cultural Franco-Moçambicano e por estes eventos, são essenciais para alcançarmos o nosso objetivo final, que é o desenvolvimento sustentável das artes e cultura na nossa cidade. Boas-vindas a todos à cidade de Maputo, sobretudo aos representantes das diversas instituições culturais e nacionais, culturais nacionais e estrangeiras aqui presentes, que sintam o calor da nossa cidade, das Acácias e Jacarandás, e a diversidade cultural que nos une, e desfrutem de tudo e da riqueza cultural de Maputo, que Maputo tem a oferecer.
Maputo, terra de homens e mulheres das artes e letras, agradece por ser constituído através deste evento um espaço de reflexão e intercâmbio nacional de artes e cultura. A iniciativa de juntar em Maputo artistas nacionais e de diversos quadrantes do nosso continente, além de ser um exemplo de parceria em prol da cultura, é também a prova de que a linguagem cultural é aglutinadora e não tem fronteiras, sendo a diversidade a sua maior força de enriquecimento. O diretor do Kinane, Kito Tembe, falou do programa e do plano de execução do festival, que inicia oficialmente no dia 13 e irá se estender até o dia 26 do mês corrente. Gostaria de informarmos que esta edição, que está a fazer confusão um pouco na cabeça das pessoas, decidimos inventar uma semana preliminar. O que é esta semana preliminar? É justamente para vos convidar para esta imersão desta grande Bienal, que será de 20 a 26, e nós decidimos dar um bónus, que é prolongar um pouco, que é dar mais trabalho à nossa magnífica equipe, que é começar de 13 a 26. Então, Maputo vai viver dança contemporânea, para não dizer arte contemporânea, de 13 a 26 de novembro. Isto é, a cidade vai pegar fogo nestas datas. Gostaria também de informar que vamos ter cerca de 32 espetáculos no total. Quando falo de espetáculos, estou a falar de espetáculos em teatros, em salas convencionais. Mas, obviamente, depois temos programas como o Quarto Andar e como espaços não convencionais. Mas isto acrescenta a estes 32 espetáculos que queremos aqui trazer. Durante a Bienal Companhias Africanas, teremos 24 espetáculos meramente para virado a esta Bienal Africana Dance, L'Afrique Dance. E gostaria também de fazer menção que temos 15 países que farão parte desta Bienal em Moçambique. E gostaria de vos dar também uma outra notícia, que a grandeza do Kinane, que passa do nosso controle, tivemos informação hoje que um dos nossos hotéis parceiros, que tem cerca de 200 e poucos quartos, está a lotação esgotada para o Kinane. Então, é mesmo. É esse tipo de notícias que a gente recebe e ficamos assustados, que esta Bienal já saiu do nosso controle, já saiu de ser uma pertença da nossa produtora, que é super pequena, a Silvana Pombal, a controlar isto. Saiu do controle disto. Esta Bienal é uma Bienal que já transcende esta equipe de jovens, esta equipe que está aqui para fazer, e transcende ao Kit, na verdade. Quem sou eu sem esta equipe de jovens que aqui estão, e que gostaria de pedir uma salva de palmas para eles. Hein? São vários os países, e eu não vou conseguir fazer menção a todos, mas gostaria de frisar que nesta programação, na linha curatorial, o que tentámos fazer foi justamente tocar a todos os cantos do continente africano e Oceano Pacífico. Temos representantes desde o Norte, Centro, Sul e Oceano Índico, vão estar aqui em Moçambique a conviver connosco. Falo desde as Maurícias, a Nigéria, Cabo Verde, enfim, Togo, Nigéria. Enfim, são vários os países que compõem esta programação, e que, para não estar-vos a encher o saco, nós pusemos mesmo um barcode neste banner que está aí à vossa esquerda. Com vossos telemóveis, a nova tecnologia, podem ir direto ao site e, a partir de hoje, já podem desfrutar e saber do que é que vai ser esta nossa programação. E para não terminar sem dizer muito obrigado aos que fazem esta Bienal, já dissemos antes, o município, que sem o município nós não conseguimos andar, por uma simples razão: o Kinane não é um festival de um local ou de uma sala. E às vezes recebo várias perguntas: quais são as salas desta Bienal? Gostaria de vos informar que
pela nossa natureza de programação, olhamos para a cidade como um palco e programamos a cidade. E é isso que vai acontecer e não vamos fugir à regra. O nosso palco é a cidade de Maputo. Por isso que o nosso principal parceiro é a cidade de Maputo e estão aqui neste lugar que muitos, deve ser pela primeira vez, mas que estão no centro da cidade de Maputo. Por sua vez, o representante do Centro Cultural Franco-Moçambicano, Vicente Frontesi, falou da importância da parceria existente entre o município de Maputo, Centro Cultural Franco-Moçambicano e outros parceiros na materialização do festival. O Franco trabalhou, fui parceiro do Festival Kinani desde o início e ver que este ano vamos receber esta grande manifestação dentro do Kinani é mesmo um prazer. É uma consagração, acho que o Kito vai concordar comigo, para todos os atores do sector cultural, bailarinos, mas também músicos. Vai ser uma grande festa, como explicou bem também a doutora Isabel. Vai ter um impacto muito, muito positivo pela cidade de Maputo, mas também pelo país. E então gostava de agradecer e parabenizar toda a equipa de produção do Festival Kinani, mas também todos os artistas que participaram em fazer de Maputo uma praça muito forte, muito, muito forte da dança contemporânea no continente, mas não só. Dizer também que, além do Centro Cultural Franco-Mozambicano ser um parceiro do Kinani, parceiro histórico, este ano, e toda a cooperação francesa que participa, de uma certa maneira, da organização desta décima edição do Kinani, com a presença muito forte dos colegas do Instituto Francês e também de muitos parceiros, companhias que vêm de países francófonos. Mais de 15 países africanos participam do evento. Seguimos em frente com o programa das Artes e Cultura. A fundadora da Companhia de Teatro Mutumbela Gogo, Manuela Sueiro, esteve em conversa no Mabulo, na Fundação Fernando Leite Couto. Ela falou da sua trajetória de cerca de 50 anos no teatro. Acompanhe esta história e aprenda.
a conceituada atriz e dramaturga, fundadora da Companhia de Teatro Mutumbela Gogo, Manuela Sueiro, foi a convidada especial da Fundação Fernando Leite Couto no projeto Mabulo para uma conversa mais aprofundada sobre o seu percurso e experiência no mundo do teatro com cerca de 50 anos. Num ambiente de amigos, admiradores e público no geral, Manuela falou do processo da aquisição do auditório do Teatro Avenida, inaugurado em 1960, até a fundação do Mutumbela Gogo. Ali na zona onde é a feira popular, os circos vinham ali montados, não é? Aquela avenida, a Avenida 25 de Setembro, parava ali onde era quase o Continental. Já não, aquilo era tudo terreno, né? Depois foi-se fabricando, fazendo casas e tal, Teatro Avenida, depois a feira, que ali ao lado logo, não é? Aquele prédio que está lá grande primeiro, depois o coisa. E eu vinha e assistir, queria assistir ao ciclo. Ao circo, mas era muito caro, não era possível. Nem as minhas tias com quem eu vivia davam dinheiro para isso. Então eu mais umas, porque eles precisavam de jovens, porque eles levavam cavalos, tigres, quer dizer, todos esses animais ferozes, né? E era preciso limpar. Então eles depois punham em gaiolas e nós íamos limpar, então dava-nos bilhetes. Em vez de nos pagarem, dava-nos bilhetes. E nós tínhamos bilhetes, íamos assistir. E para mim o que mais me fascinava era ver os trapezistas. Então eu dizia, ai, eu quero fazer aquilo. Eu quero, está a ver? Era ver os palhaços, não é? Eu queria ser palhaço, queria ser trapezista, queria ser domadora de animais, queria ser tudo. Então, eu todos os dias ia limpar a porcaria daqueles animais todos. Todos os dias. Porque eu queria ter bilhete, porque tínhamos bilhete. Não tínhamos que pagar. Então, quando o teatro... Eu dizia, um dia eu hei de ter um circo e hei de... E todas as crianças vão ir ver o teatro de Borla. Sem ter que pagar ou limpar o que quer que fosse. Quer dizer, era o espírito que eu fui ganhando, não é? Em toda a minha vida era isso. Como é que eu vou fazer coisa? Por isso, quando começam a aparecer os grupos de teatro em Moçambique, não é? Eram grupos amadores, muitas vezes sem muita experiência. E eu dizia, não. Depois, quem fazia teatro, embora houvesse um teatro popular, né, havia os portugueses faziam, tinham teatro que vinha de Portugal. O Teatro Avenida, por exemplo, abre o teatro, é inaugurado o Teatro Avenida, porque vinha um grupo de revista portuguesa para abrir o Teatro Avenida. Então, em 1960 e pouco, para aí, 60, porque o Teatro Avenida foi inaugurado em 1960. Então, vem um grupo de teatro português. Então, eles precisavam, porque precisavam de um empregado, mas tinha que ser negro, não podia ser branco. Então, houve um moçambicano que fez, que foi o tal que foi escolhido para ser o empregado, o criado, era assim que se chamava, né? Então, isso, eu não vi, nessa altura não vi peças de teatro. Não estava nessa altura ali, aqui em Lourenço Marques. Nessa altura já estava em Pemba. Eu já estava a viver em Pemba, porque voltei para lá. Então,
tudo isso eu fui anotando, né, para fazer a história do Teatro Avenida, não é? E o primeiro grupo que de facto eu fui assistir foi a Barraca, em que a Maria do Céu Guerra faz É Menino ou Menina, faz uma série de peças que me entusiasmaram. Eu comecei a ver profissionalismo naqueles atores que vieram, e depois eram pessoas de esquerda, pessoas com muito mais abertas, com muito mais possibilidades, e não eram racistas, não é? Eu ali senti, de facto, que não eram racistas, não é? Porque as pessoas nem todas são iguais, não é? Em termos de, não é? A sua filosofia, não é? Ou a sua forma de estar, não é? Política no país, que é. Então, tudo isso, eu aprendi muito com a Maria do Céu e com o grupo, né? Então, com o grupo A Barraca. E tanto que, há uma vez, nós vamos para. Então, eu fico com o Teatro Avenida, mas alugado, porque o Luís Bernardo. Como diz? Já depois da independência. Da independência, sim. O Luís Bernardo Anuana diz-me assim, porque eu estava sempre a pedir autorização para ir para o teatro, porque o teatro tinha sido nacionalizado. Então era preciso pedir, aquilo pertencia à Rádio Moçambique. E a Rádio Moçambique não dava conta do recado, porque pronto. Então eu decidi, eu assim, eu quero estar neste teatro. Eu vou conseguir, porque naquela altura, vocês não sabem, começou a haver guerras com a África do Sul, não sei quantos, e nós abríamos covas pela cidade inteira para fazer trincheiras, né? Nós íamos fazer trincheiras, abriam-se covas do tamanho desta casa toda, está a ver, sem saber que, como podíamos tapar aquilo. Está a ver o vácuo que era, não é? E nós fazíamos as trincheiras ali para podermos entrar, mas depois não se tapava, não é? Não se conseguia. Então, nós fazíamos, havia um grupo de singatela. Então comecei a fazer teatro com os grupos das empresas, dos bairros, lembrando as coisas do meu pai, do colégio, também fazia-se teatro, não é? E foi assim que eu fui entrando no teatro, né? a fazer este tipo de coisas. E depois eu fazia de palhaço. Tinha uma irmã também, a Clara, que fazia, as duas fazíamos. Então, para eu ficar com o teatro, não tinha dinheiro. Então, o que é que fazia? Fazíamos de palhaço e vendíamos espetáculos para as TDM, naquela altura não era TDM, para o Banco de Moçambique, está a ver? Era assim que a gente conseguia um dinheirito, né? Mas fazendo coisas, né? E depois fazia teatro com as pessoas dos bairros. E foi assim que eu comecei a entrar no teatro. Então o Luís Bernardo diz-me, porquê é que tu não ficas com o teatro? Como estão a fazer alienação? Eu fiz uma carta. Uma carta a pedir o aluguer do teatro por 50 anos. Maria Manuela de Lobão Sueiro, mais conhecida por Manuela Sueiro, nasceu na ilha do Ibo, em Cabo Delgado, aos 24 de janeiro de 1945. É uma atriz, dramaturga e encenadora moçambicana. É a fundadora do primeiro grupo de teatro moçambicano, o Mutumbela Gogô. Mia Couto intitulou-a a mãe do teatro moçambicano. Dando continuidade ainda na Fundação Fernando Leite Couto, o grupo teatral Xanganheta procedeu ao lançamento da pré-estreia da peça de teatro intitulada Sonhar o Amanhã, uma peça que educa a sociedade sobre a importância de poupar dinheiro. João Figueiredo e também o Mia Couto foram as figuras que procederam ao lançamento desta iniciativa.
A companhia teatral Cuxanganheta procedeu ao lançamento da pré-estreia da peça teatral Sonhar o Amanhã, numa cerimónia que contou com a presença de várias individualidades. Trata-se de uma peça educativa que ensina a sociedade a poupar dinheiro, uma prova de que, através da arte, é possível passar mensagens educativas. João Figueiredo, representante do Moza Banco, instituição que apoia a iniciativa, falou da importância da peça. Saber sonhar o amanhã significa inspiração para a mudança, para nos desafiarmos a pensar de forma mais holística sobre o impacto no mundo, lembrando sempre que os nossos recursos são escassos e finitos e, por isso, devem ser devidamente preservados. Para melhor expressar esta visão, tivemos o cuidado de usar materiais reciclados em parte dos adereços usados na peça, demonstrando de forma prática a importância de reduzir e reciclar e de reutilizar. Pela importância de que se reveste esta iniciativa, é nossa pretensão levar a peça a mais pontos do nosso país, alcançando uma audiência maior, com enfoque particular nas escolas. Nos próximos dias, teremos uma sessão aberta ao público aqui mesmo neste local e, brevemente, a peça será apresentada em duas escolas secundárias já identificadas na cidade e província de Maputo. Queremos que mais pessoas e instituições embarquem connosco neste sonho de um amanhã próspero e sustentável. Para tal, comprometemos-nos a apresentar esta peça nas diversas línguas locais e adaptar aos diferentes contextos para que possa fiscalmente cumprir, eficazmente, perdão, tem de ser para o tema fiscal na cabeça, cumprir com o seu papel de elevar a consciência social para a necessidade da preservação dos recursos. Em nome do Moza Banco, aproveitem desta oportunidade para agradecer, na pessoa do MIA, à Fundação Fernando Leite Couto, pela excelente colaboração contínua com o Moza Banco e, muito particularmente, à Rita Couto e aos atores que se empenharam com paixão para o sucesso deste grande desafio. Sem mais me alongar, convido, pois, todos a mergulharem na história e nas mensagens que esta peça teatral carrega. Queremos estimular discussões, despertar consciências e motivar a ação. Por sua vez, o escritor Mia Couto, em representação da Fundação, local que acolhe o evento, manifestou satisfação pela iniciativa. Atrás, nós pensamos que tínhamos que continuar este trabalho e dar seguimento àquilo que foi o grande alimento da sua própria vida, e assim também os mantínhamos connosco mais tempo, mais vivos. Então esta casa fica muito feliz que é por ter esta vida, por dar este espaço aos outros. A ideia é que este espaço não é nosso, é um espaço que nos foi emprestado para nós partilharmos com outros. E é muito bom saber que neste momento particular, e nós sabemos o que é que está a passar no mundo, não é? A ideia é que parece que deixou de haver futuro. As pessoas perderam a crença que haverá qualquer coisa que vai mudar e vai mudar radicalmente no mundo, de forma que haja, que não haja guerra, de forma que haja entendimento e que a gente se possa abraçar todos com as nossas diferenças. Portanto, saber que neste tempo em que parece que o futuro está a desvanecer, que haja esta ideia de aprender a sonhar um amanhã, saber sonhar um amanhã, eu acho que é uma ideia muito feliz. É um modo muito bonito de estarmos aqui juntos e quero, com estas breves palavras, dizer que estamos muito felizes por vos termos aqui, estamos muito felizes com esta parceria que temos com a Moza, que tem sido muito produtiva para nós, sobretudo. Há coisas que fazemos porque temos essa possibilidade de ter esta presença, este apoio constante. A peça teatral vai ser exibida em algumas escolas da capital do país. Poxas, meus netos, sabe? O vovô não conseguiu trazer presentes. Ah, pai! Não se preocupe, porque a sua presença aqui é o maior presente de todos. Verdade. E o pai deles volta em breve e vai trazer um presente para cada um, mas só se comportarem bem.
Agora sente-se aqui, meu paizinho. Enquanto eu vou lhe preparar um chá. O verão chegou e com ele muita agenda cultural. Acompanhe agora a nossa agenda. Agenda Cultural. O escritor Manuel Mutimucuyo participa entre os dias 22 e 26 de novembro em Rio de Janeiro, no Brasil, na edição deste ano da Festa Literária Internacional de Paraty. Miguel César lança no próximo dia 11 de novembro, quando forem 15 horas, na Serpente Galeria de Arte Contemporânea, na cidade de Porto, em Portugal, o seu romance Jeba, onde o Tâmega desaguou no Índico. Na ocasião, irá também proceder à inauguração de uma exposição individual. A artista multidisciplinar moçambicana Whitney Sabino vai participar na sessão Juventude do Sul Global, nas Maurícias, a realizar-se nos dias 3, 4 e 5 do mês corrente. Mariano Silva inaugura na próxima terça-feira, na Sala Grande de Exposições do Centro Cultural Franco-Moçambicano, a sua exposição individual intitulada Danças Comigo, a partir das 18 horas. O ano de 2023 já caminha para o fim e este ano foi marcado por duas negativas: a morte de dois atores super importantes do nosso cinema e não só. Falo-vos do Satar Muzaya e também do Lequino Fonseca. Nas próximas edições, prometemos prestar homenagem a estas duas figuras das artes cênicas. Espero naturalmente que Deus lhes acolha em seu leito de amor eterno. Tal como sempre, recomenda-se, vá ver uma boa peça de teatro, assista um bom filme, leia um bom livro, visite uma obra de arte em exposição e nós, cá deste lado, continuamos ligados e focados às artes. Até a próxima edição do nosso Culturando aqui na TV Focus.